coração agitado. Esse teu ar inquieto não tarda ficará calmo. Terás um caminho aberto e entoarás um salmo. Teu coração agitado vai encontrar calmaria. Deixará de estar magoado, será de novo sarado com amor dia após dia. Como volta a primavera e traz um ar de magia, virá uma nova era, um novo fulgor te espera e vais sentir alegria.